Boa noite! Agora estou ao vivo, eu e a torcida do Flamengo. Nossa, a hora que eu entro ao vivo é a hora que eu me vejo pela primeira vez depois de muito tempo. Misericórdia! Olha a fisionomia da pessoa, o cabelo, as olheiras. Mas vamos lá, live do Insta, não tem maquiagem. Na verdade, eu na televisão, mesmo se eu pudesse abrir mão de maquiagem, eu abria, mas eu sou obrigada a reconhecer que um trato assim na pele antes de entrar no ar ajuda, e essa iluminação também não contribui nada. Sonia Francine, vereadora. Se eu não fosse fazer um live agora, eu estaria assistindo a do SP Vinícius Lima, que é o criador do Cidade Invisível, que é um. É o quê? É um projeto, é um perfil maravilhoso que descreve pessoas em situação de rua exatamente como pessoas que são, não como um número que faz parte de uma categoria. Então eu tentei fazer uma live com o Vinícius semana passada, mas eu não sei se é o meu celular, se é a minha conexão de internet. Quando eu faço live com alguém, puta, trava direto, some o áudio, congela o vídeo, é uma tragédia. Tô pra marcar de novo uma live com o Vinícius. Foi ele que me convidou, muita honra, mas ainda não consegui resolver esse problema meu aqui da conexão. Que mais que eu vi que tava tendo de live agora que me interessou? Era umas 4 ou 5. Então, assim, se você sair da minha live para assistir outra, eu não vou magoar, porque eu queria assistir várias lives ao mesmo tempo. Obrigada, Kim. Ai, eu tô ótima. Muito obrigada. Tô feliz quando eu consigo trabalhar e quando eu acho que o trabalho serviu para alguma coisa. Oi, Denise Boleta. Oi, Miriam. Bom, vamos lá. Como eu costumo fazer, live em três grandes blocos. Um com comentários sobre noticiário do dia, comentários, análises, reflexões. Outro sobre notícias aqui do município mesmo. Oi, Ju. Oi, Amanda. Notícias da Câmara Municipal, de providências da Prefeitura. E um compartilhando aí notícias animadoras, iniciativas bacanas. Formas de colaboração para todo mundo ficar sabendo e melhor ainda se puder participar. Ó, Denise, obrigada, minha fã faz anos, muito, muito obrigada. Então é o seguinte, começando pelos comentários. E daí? E daí? E daí a reação do presidente da República? Por infortúnio, o nosso presidente da República, porque se fosse o presidente da República de Madagascar, já ia doer, entendeu? Pelos malgaches, pelo povo malgache, em solidariedade ao povo malgache. Como é que um presidente de algum lugar fala assim: aumentou muito o número de mortos, e daí? Você quer que eu faça o quê? Milagre? Não, presidente. A gente não quer que o senhor faça milagre. A gente quer que o senhor presida, que o senhor lidere, que o senhor governe. Sabe que até um tempo atrás eu achava meio babaca quando tinha uma catástrofe, tipo Brumadinho, incêndio, desabamento, ia lá o prefeito, o governador, sobrevoar a área de catástrofe, pousar lá no meio, fazer um pronunciamento, eu achava meio babaca. Depois eu vi o quanto isso mostra um mínimo de solidariedade, de empatia, porque um líder tem esse papel também. Não é só o que ele é capaz de fazer pelo seu próprio poder e autoridade, mas porque ele é um representante eleito. Ele tem sim uma autoridade que inclui assumir a responsabilidade, mesmo que não tenha nem culpa. Vai, vamos supor, teve lá um desabamento. O desabamento foi culpa de sucessivas administrações, erros diversos, de servidores, de comissionados. Mas você ir lá e falar: gente, eu tô aqui. Eu não tô lá em casa, não, eu tô aqui. Então, a gente nem espera que o presidente compareça pessoalmente a todos os locais, todos os cenários de tragédia, muito menos no contexto da pandemia. É para ficar em casa mesmo, inclusive o presidente, né, que não fica. Mas uma manifestação com, sabe, um pingo de compostura? Um pingo de compostura, tipo assim: olha, eu não posso, quem dera que fosse essa declaração estúpida dele. Olha, quem dera o meu nome Messias significasse que eu sou capaz de fazer milagres. Eu não sou, e me dói não ser capaz. Já era uma coisa meio boba, meio personalista demais assim, mas era melhor do que ele dizer: eu sou Messias, mas não faço milagre. E daí? Você quer que eu faça o quê? Você quer que eu faça o quê?
Então esse é o choque do dia, né? Outro dia, ele já tinha sido, assim, nosso presidente, ele é deselegante, desrespeitoso, irresponsável, diariamente. Mas ele consegue se superar, né? Porque teve aquele outro dia que ele falou que a Polícia Federal do Sérgio Moro investigou mais o assassinato da Marielle do que a tentativa de me matar. Eu que sou o chefe supremo. O cara se chamou de chefe supremo. E aí hoje, um chefe supremo não diria e daí, né? Diria eu como chefe supremo, fico pessoalmente afetado com o número de mortes. Enfim, bom. Outra coisa, um comentário que eu achei interessante do, acho que é Otávio o nome dele, da Globo News. Um dos comentaristas da Globo News. Hoje de manhã ele estava falando também sobre o e daí, sobre a falta de respeito, a falta de empatia. Não é só a falta de liderança e compostura do cargo, mas de uma pessoa, porra. Você não sente, não dói, não? Aí o Otávio até lembrou que o presidente manifestou, assim, uma das manifestações de luto e de pesar mais intensas que o presidente teve nos últimos tempos foi com o miliciano que morreu na Bahia em confronto com a polícia. E o Otávio até observou a ironia da coisa, que um presidente que sempre falou muito do excludente de ilicitude, quer dizer, são aqueles atenuantes que você dá quando um policial comete um assassinato, mata alguém por força do exercício da profissão. Então, o presidente queria ampliar os excludentes de ilicitude, quer dizer, você ter mais situações em que você atenua uma morte resultante de uma ação policial. Justo esse presidente que acha que a polícia matar mais pode até ser bom, justo esse presidente, onde ele manifestou maior pesar nos últimos tempos, foi pela morte do miliciano Adriano no interior na Bahia, em alegado confronto com a polícia. E aí, quando as pessoas estão morrendo de Covid, o que eu faça? Eu sou Messias, mas não faço um milagre. Outro comentário interessante do Otávio hoje na Globo News de manhã, ele tá falando sobre máscaras, né? E ele falou, olha, e caiu a máscara do ministro Taishi, a máscara de consultor. É porque, de fato, a atuação do Taishi na área da saúde era dar consultoria para serviços, para planos de saúde. E aí o Otávio tinha dito, quando o Taishi assumiu, que ele assumiu lá com a máscara, ou às vezes a gente fala que é o chapéu ou o crachá, de consultor, né? Dizendo que não, precisamos de mais dados para tomar as medidas necessárias, precisamos de dados, vamos fazer a ampla testagem. Sim, o mundo inteiro acha que precisa fazer ampla testagem, só não tem material para testar todo mundo. E então ele chegou mais com esse, né, precisamos dos dados para tomar decisões. Então, um consultor, ele pega os dados, ele analisa, ele formula o cenário A, o cenário B, o cenário mais otimista, pessimista, realista, provável. Agora, quando você está lá no órgão executivo em plena crise, em pleno cenário de calamidade, não dá para esperar muito chegarem os dados. Você tem que agir todo dia, agir de novo, agir, tomar decisão outra vez. Então, o que o Otávio falou assim, bom, agora que saiu esse número recorde de mortes no Brasil, e assim, preparem-se para bater recordes todos os dias por um bom tempo, porque é assim que funciona a pandemia. Então aí o Taishi veio dizer assim, o cenário é muito, o negócio é sério, importante, preocupante. Então não dava mais para ele pensar, me tragam os dados que eu vou aqui analisar e tomar decisões. Vinícius Domenichelli, é sempre bom lembrar que o próprio Bolsonaro não recorreu e o processo contra o Adélio foi encerrado. Ah, teve isso, Vinícius? Eu não lembrava, não. Adélio foi quem tentou matar o Bolsonaro com uma facada. Que assim, diga-se, é um episódio abominável da história política brasileira. Alguém chega no meio de um ato político e esfaqueia um dos candidatos a presidente. Seja ele quem for, é uma barbaridade, é um absurdo. E aí importava, claro, saber por ordem de quem o Adélio fez isso. Por ordem, por influência. Enfim, era importante saber mesmo quem é que desestabiliza um processo eleitoral político dessa maneira absurda. Não é atentado só contra uma vida, que já é uma coisa gravíssima, é um atentado contra um processo de escolha de um presidente da República. Mas aí o Vinícius está aqui me dizendo que o Bolsonaro podia ter recorrido da investigação que decidiu que o Adélio agiu da cabeça dele, que a cabeça dele não era, né, lá muito certa.
Então, por isso, morreu ali. Morreu o processo, né? Que mais que eu tava falando? O Taishi tem que agir. Bom, não lembro. Qualquer coisa vocês me lembram aí. Oi, Lilian. Oi, Bruno. E tem mais um comentário hoje, justamente, né, o número recorde de óbitos relacionados à Covid, sem contar os que a gente não sabe. Vocês estão me ouvindo? Alguém faz assim. Vou continuar falando na esperança que vocês estejam me ouvindo. Olha só, a Prefeitura de São Paulo... Oi, Adélcio. Oi, Paulo. A Prefeitura de São Paulo publica boletins diários... Obrigada, Adélcio. Boletins diários com os dados do município e do município, do estado, do Brasil e do mundo. Continuo falando ou desisto? Será? Vou tentar continuar. Estão me falando que está picotando. Esse aqui é o boletim de hoje, ó, ele tem esse aspecto. Na verdade, o boletim de ontem às 3 da tarde. Olha só, dados confirmados ontem, 28 de abril. Entre o dia 27 e 28 de abril, os casos confirmados aumentaram em 7,9%. Isso de um dia para o outro. Só os confirmados. Oi, Ronaldo. Oi, Chicão. E aí a gente tem aqui, né, no, na cidade de São Paulo, foram 15 mil casos confirmados. No estado, 21 mil. No Brasil, 67. E no mundo, 3 milhões. Aí é a tal da progressão geométrica e não aritmética. Aritmética é quando você soma um tanto a mais todo dia. Geométrica é quando multiplica. Então, demorou um tempo para chegar em 1 milhão de casos no mundo. Vai, vamos dizer que demorou um tempo assim. Aí de 1 milhão para 2 milhões já foi mais rápido. De 2 milhões para 3 milhões, mais rápido ainda. Então, é isso que a gente está vivendo. No município de São Paulo, no dia 9 de abril, a gente tinha 1.110 óbitos por Covid, entre os confirmados e os suspeitos. E no dia 27 de abril, a gente já tinha 3 mil por Covid no município de São Paulo. 1.300 confirmadas e 1.600 suspeitas. Suspeitos são o quê? Aqueles óbitos que ocorreram por insuficiência respiratória aguda, grave, falência renal, porque esse é um vírus louco que é do sistema respiratório, mas afeta muito, por exemplo, os rins. Então, considerando as mortes, já é certeza que é Covid, e as mortes que é praticamente certo que foi Covid, 3 mil mortes entre... Bom, até agora, 27 de abril, 3 mil mortes, cara, é muita coisa. Cai um avião, morre em 99, a gente fica um mês chocado. Tem um desabamento, morre em 70, a gente fica horrorizado. Morreram 3 mil pessoas de Covid nesses últimos tempos. 3 mil pessoas é como se tivesse tido 15 Brumadinhos na cidade de São Paulo quanto ao número de óbitos. Bom, vamos compartilhar esse boletim todo dia aí no nosso site e tentar dar sempre aquele equilíbrio, né? É para ficar preocupado, sim, desesperado, não. Desespero também faz mal para a saúde, faz mal para os relacionamentos, mas desencanado também não dá. É para ficar preocupado, sim. Agora, falando mais ainda do município, notícias em geral, hoje a gente teve reunião da Subcomissão de Cultura, que é uma subcomissão da Comissão de Finanças e Orçamento. Já tivemos duas reuniões no modo virtual com a presença do secretário municipal de Cultura, Hugo Possolo, que assumiu assim, na pandemia, ele assumiu a Secretaria de Cultura e tem sido super atencioso, está super preocupado, super, claro, super aflito. A cultura sofre de um problema nacional, estadual e municipal, que é o problema da identificação das pessoas
que estão precisando desesperadamente de uma assistência e de um auxílio. Então, isso vale lá para o governo federal, com o auxílio emergencial de R$ 600. Tudo que isso envolve, a pessoa tem que ter algum lugar que ela tenha acesso à internet. Se não é na casa dela, então tem que ter o salão da igreja, um telecentro, um acesso a São Paulo. Tem que ter um jeito de ter acesso à internet. Isso ainda não é tranquilo no Brasil, nem na cidade de São Paulo, quanto mais, né, interior adentro. Tem que ter um telefone celular para contato, tem que ter o bendito do CPF. Ah, mas pode fazer no modo virtual? Sim, se você tiver computador com internet. Tem que ter o título de eleitor regularizado. É uma coisa de louco. Tem muita gente que não tem nada disso. Não tá em CadÚnico, não é MEI, não tem CPF, não tem título de eleitor regularizado, não tem contato com a internet. Então, e justamente, claro, que são essas pessoas que mais precisam. Então, isso vale também para o mundo, para o recorte específico da cultura no município. Então, a Secretaria de Cultura está querendo oferecer formas de acesso a recursos assim, muito mais rápido, de uma maneira muito mais simples do que o normal, do que os fomentos, os editais. A cultura está tentando, mas ela tem uma série de limitações legais. A lei não deixa a cultura simplesmente transferir R$ 600 para um trabalhador da cultura que está sem renda nenhuma. Tem que ter uma justificativa, tem que ter algum tipo de contratação por um serviço. Se é só um auxílio emergencial e pronto. Aí não é a cultura quem faz. A cultura precisa prestar esse auxílio emergencial contratando algum tipo de serviço. E que tipo de serviço? Pode ser uma apresentação artística, pode ser uma oficina, pode ser uma aula. Então, alguém que trabalha, por exemplo, com a confecção de cenários, pode dar da sua casa uma oficina de cenário, um marceneiro, um cenotécnico, um eletricista. Porque a atividade cultural é composta por tudo isso, por eletricistas. Não é só o iluminador, tem também o eletricista. E talvez o eletricista nem tenha como dar uma oficina sobre instalações elétricas. Ou porque não cabe dar uma oficina desse tipo, isso não é o tipo de coisa que você ensina rapidinho ali, ou porque ele sequer tem acesso a um celular para fazer uma live ensinando como faz ligação elétrica num palco. Então é desafiador, é difícil, o secretário está ocupado, preocupado com isso, e a gente da Subcomissão de Cultura, claro, principalmente os movimentos sociais, cobram. Mas eles também têm a compreensão de que a gente precisa contribuir de alguma maneira. Então, oi Irina, que bom ter você aqui. Oi Clemilson, Eliane, Agni. Ah, diálogo masculinidades, masculinos, muito bom. Então, a gente está trabalhando com a Secretaria de Cultura, inclusive para ajudar a identificar, mapear quem são todos os trabalhadores da cultura que estão sem trabalhar agora. Porque você tem, sim. Teatros, centros culturais, casas de culturas, museus, bibliotecas. Tá, aí você consegue mapear um pouco. Você tem os editais que a prefeitura publica todo ano. Então você tem todo mundo que se inscreveu num edital. Opa, isso também já é um caminho. Aí você tem. Mas assim, tem muita coisa que não. Esse cara, o cara que o profissional, que ele é o eletricista, que monta o equipamento de luz e som. Ele não se inscreve num edital da Secretaria de Cultura, ele não está cadastrado na plataforma SP Cultura. Quem está lá são os artistas, os coletivos, os espaços culturais, os produtores. Mas esses outros trabalhadores. O Agni é fera, é verdade. Já vou falar com você, Guga. Então estamos nessa luta, assim, lembrando, o Alfredinho sempre fala do pessoal do forró, o pessoal do forró que toca num bar. Eles nunca se inscreveram para participar de um edital de cultura. Eles tocam no salão, no fim de semana, e o salão está fechado. Então, não é simples identificar todo mundo. E qual é o melhor jeito de identificar? Eu acho. É mapeamento colaborativo. É uma plataforma Wiki em que você pode informar quem são as pessoas, quais são as categorias, muito mais do que um cadastro simplesmente. Porque o cadastro geralmente tem que ter alguém que vai lá e informa os dados, os seus próprios dados. Quando você faz um mapeamento, eu posso dizer: olha,
Aqui, no fim de semana, costumava ter um sarau nesse boteco aqui em Pirituba. E tem um tiozinho que ficava ali ajustando o som. E ele tá, o barzinho tá fechado e o tio do som não tá ganhando um puto. Então, estamos junto aí com a cultura para tentar fazer esse mapeamento colaborativo conjunto. Google, o que que eu acho da possível volta do futebol com portões fechados? Puta, na boa, não dá. Porque é que nem aqui, mal comparando, mas o plenário. Vários vereadores estão aflitos e falam: gente, o que que custa? A gente vai lá, o plenário é super espaçoso, a gente fica 1,5 metro de distância de cada um e põe uma máscara. Mas não são só 55 vereadores que trabalham quando você tem um plenário presencial. Você tem o pessoal da limpeza, da luz, do som, da gravação, da taquigrafia, da assessoria, assessoria de plenário, assessoria dos vereadores, assessoria de imprensa, público. Então, você mobilizar, você não vai ter só 22 caras jogando e com todos os riscos que estão incluídos ali, de um deles ter o vírus e nem saber que tem. Porque não está detectável e não teve os sintomas. Então, eles estão ali, podendo passar o vírus um para o outro e cada um é um ponto de transmissão para toda uma rede de contatos. E sabe? E tem o roupeiro, e tem o cara que abre o estádio, e que fecha o estádio, e que limpa os banheiros. Menos. Não dá para recomeçar uma atividade tão cedo, ainda que seja aparentemente, não tem aglomeração, não tem multidão, tem circulação. Circulação de muita gente, é muito vírus circulando também. Tem a equipe de TV, tem a equipe de rádio, tem o cara que faz o anúncio no sistema de som, tem o painel eletrônico. Não dá. Alex Portela, fala um pouquinho, por favor, sobre as aglomerações na frente das agências por conta do auxílio emergencial em um momento tão delicado. Puta, Alex, é a tragédia combinada. A tragédia da falta de informação, as pessoas não recebem a informação. Tem muitas pessoas que vão para a porta da agência e elas não precisariam ir, mas elas não ficam sabendo. A informação não chegou até elas. Esse é um drama básico. Aí tem o segundo drama: as pessoas que recebem a informação, mas não entendem. A informação chegou para elas, mas elas não entenderam. Ou o que também é bem nosso, assim, elas receberam a informação, mas elas não acreditaram. Não disseram que é para ficar em casa e resolver pelo telefone 136, 135, não sei o quê. E ela fala assim: mas eu acho que não. Eu acho que eu tenho que ir lá mesmo. Aí vai a filha e fala: mãe, não é para ir. E a mãe fala: não, mas eu tô achando melhor ir. E aí, quando a filha tenta ligar no 153 para pegar a informação, de fato aquela porra não funciona direito. Aí a mãe fala: tá vendo? É para ir sim. Então é a falta de acesso à informação. Aí eu tô com a mão toda torta, assim, que eu sofri um acidente doméstico. Tá bem estranho o negócio. Então a pessoa não recebe a informação, recebe e não entende, recebe e não acredita, recebe, entende, acredita, tenta usar a comunicação telefônica à distância e a bodega não funciona, tenta entrar na página da internet e a bodega não entra. E no fim a pessoa acaba indo para a fila. E aí, quando tá lá na fila também, ou não tem uma pessoa que seja para falar: gente, 1 metro de distância aqui, por favor. Ou tem, mas também ninguém escuta, ninguém presta atenção. Não adianta, uma das coisas que vai ter que fazer mesmo é obrigar o uso de máscara em todas as áreas públicas. Não resolve, mas ajuda. Ajuda a não transmitir o vírus com os nossos perdigoto, que a gente fala cuspindo mesmo que não queira. Quem é que quer falar cuspindo, não é mesmo? Então, assim, você de máscara, você não transmite, você não recebe os perdigotos dos outros no seu nariz e na sua boca diretamente, e ainda por cima, se você tiver tocado em algum lugar que tem o vírus, a sua cara está protegida, a sua mão não vai tocar o nariz e a boca tantas vezes. Então, já que a máscara é uma das medidas que ajuda muito ao vírus não ter contato com as suas, né, vias aéreas aqui, com as suas mucosas, que seja a máscara enquanto a gente vai falando: olha a distância, olha a distância, olha a distância, só sai de casa se precisar. E confirme se você realmente precisa sair de casa. A Irina espera que a minha mão esteja sem dor. Olha, tá tão sem dor que tá até dormente. Eu não sinto a ponta do dedão.
Hoje eu pedi um yakisoba no almoço e aí eu tive que aprender a usar o hashi, porque o que eu não tenho mesmo é o movimento de pinça, tá vendo? Não consigo fechar mais do que isso. Então eu tive que usar os palitinhos com a mão esquerda. E aí eu vi que eu sempre ensino todo mundo a usar o palitinho. Ai, é super fácil. Firma aqui, pega aqui. É fácil. E aí eu fui tentar usar o hashi com a mão esquerda e foi uma merda. Bom, vamos lá. Tem problemas muito piores. Tem problemas muito piores. Então, sobre a cultura, teve esse mapeamento. Aliás, sobre a cultura, teve a reunião da subcomissão de cultura e a gente está vendo aí como é que a gente mapeia a cidade de São Paulo inteirinha para chegar em todo aquele trabalhador da cultura que nem é artista. Ele não é o artista. Ele é o tiozinho que trabalha na bilheteria. Ele é o tiozinho que recebe um troco lá no sarau do Ticão para anotar a ordem de quem vai falar do sarau. Recebe ali um troquinho, porque afinal de contas está todo mundo ali consumindo no bar e o dono do bar paga. Esse tiozinho é o apontador do sarau. Esse tiozinho não está recebendo nada e ele tem um trabalho que é totalmente ligado à atividade da cultura. Como é que a gente pensa em todo mundo? Oh, obrigada, Joseni. Feliz. A Joseni escreveu que gosta de me ouvir. Legal. Vamos lá. A cultura foi contem. Hoje a Câmara Municipal aprovou um projeto de lei que dispõe sobre medidas emergenciais. Na primeira formulação era assim, medidas emergenciais de saúde e assistência social. Aí a gente foi tornando o projeto mais robusto, mais abrangente. A cultura foi contemplada. Tem um parágrafo lá que diz: a cultura vai usar recursos próprios para fazer transferência de renda emergencial para trabalhadores da cultura. Então ela vai usar recursos próprios. A cultura já tem recursos lá. A virada cultural, se tiver virada cultural esse ano, se tiver, e é bem improvável, ela vai ser muito menor do que costuma ser para não ter aglomeração, lógico. Então a cultura tem lá os recursos da virada, que ela não vai poder usar com a virada. Então o que a gente está dizendo é que a cultura pode usar os recursos dela para fazer esse auxílio emergencial para os trabalhadores da cultura. Não precisa, eles não precisam ser contemplados só pelos recursos lá do governo federal, por exemplo. Outra coisa que foi prevista nesse projeto é que a prefeitura pode contratar vagas de hotéis, pousadas, hospedarias e similares para abrigar trabalhadores de saúde, pessoas em situação de rua e mulheres vítimas de violência. Porque normalmente, como que a prefeitura faz, né? Abre um centro de acolhida, contrata ou um serviço de acolhimento. E o que a gente está dizendo é que, na atual conjuntura, a prefeitura pode contratar vaga de hotel. Não está na tipologia normal do serviço de acolhimento, mas na emergência vale. E eu vou falar uma coisa. Essa situação é sempre emergencial. Mulher vítima de violência é emergência. População em situação de rua é uma emergência também, diária, cotidiana. Eu acho que a gente devia investir mais nesse tipo de serviço. Você vai e contrata uma vaga numa pensão, numa pousada, numa hospedaria e abriga aquela mulher em segurança com os filhos, se for o caso. É mais rápido, é mais prático e faz muito sentido. Você não precisa colocar aquela mulher necessariamente num serviço sigiloso. E para ser bem sigiloso e protegido, tem que ser longe pra cacete de onde ela mora. E aí, sabe o que acontece? A vítima de violência fica presa. Ela fica presa num serviço de acolhimento. É assim que funciona na prática. Se a gente tivesse mais agilidade, mais flexibilidade para acolher essa mulher rapidamente num lugar em que ela ficasse escondida, assim, do seu agressor, mas não presa. Enfim, eu acho que a contratação de vagas de hospedagem para pessoas em situação de vulnerabilidade, risco, perigo, devia ser uma prática mais corrente do que a gente abrir o serviço, o galpão, com milhões de especificações e, no fim, para criar 20 vagas é uma dificuldade imensa. E contratando vagas de hospedagem, você abrigava muitas pessoas em muitos lugares diferentes da cidade, claro, com a supervisão, com o acompanhamento da assistência social. Então, está lá previsto isso. A prefeitura pode contratar leitos de hospedagem. Que mais? A cultura está lá. Ah, a lei também diz, o projeto aprovado aqui hoje também diz que o comércio, os serviços que puderem funcionar, porque são essenciais, porque foi permitido seu funcionamento, tem que ter álcool gel para os frequentadores. E tem que ter máscara para os funcionários. Os funcionários têm que receber máscaras dos seus patrões, enfim. E olha,
máscara dá para fazer com duas camadas de tecido, com camiseta velha. Tem vários tutoriais por aí. Então, não é isso que vai prejudicar, sem ironia, o coitado do dono do comércio que também já está fudido. Não é nenhum problema. Assim, se o funcionário dele não trouxer uma máscara de casa, ele vai ter que fornecer máscara. E a máscara pode ser super baratinha, fácil de fazer, desde que seja bem lavada, trocada com a frequência necessária e tal. Que mais? Uma outra medida que tem a ver com a situação da pandemia é o a prorrogação do prazo de concursos públicos. Porque assim, quando você publica... Oi, Casal Canábico, oi, Simone, oi, Viridiana, oi, Isa. Quando você publica um concurso público, as pessoas se inscrevem, as pessoas fazem a prova, e aí o Poder Executivo tem um prazo em que ele pode contratar essas pessoas. Vencido esse prazo, já era, tem que fazer um concurso novo. E, infelizmente, muitos concursos teriam seus prazos encerrados agora, em meio à pandemia. E o que a gente está propondo nesse projeto de lei é que não valha esse fim de prazo. Tipo, porra, o prazo de contratação de geólogos, de professores, de... como é que chama aquilo? A GPP? Assessor, não é assessor, auxiliar de gestão de políticas públicas, enfim, tem uma série de concursos feitos, com pessoas aprovadas, quer dizer, teve um investimento do poder público, teve um investimento de tempo, de dinheiro das pessoas que prestaram esse concurso, elas foram aprovadas, e aí, puf, vence o prazo do concurso no meio dessa situação de calamidade. O que a gente está dizendo é que a calamidade é o suficiente para, opa, pera, suspende. O concurso continua valendo e quando isso tudo terminar, a gente ainda poderá nomear essas pessoas. A Miriam está dizendo aqui, se compararmos os casos confirmados na cidade, 15 mil equivale à população do distrito da Barra Funda, segundo dados de 2015. Então, a gente não está chocado com os números como deveria ficar chocado, assim... Não do ponto de vista de entrar em pânico e desespero, mas do ponto de vista de tomar cuidado e manter as pessoas todas sensibilizadas para que elas tomem cuidado também. Outro ponto que entrou nesse projeto de lei aprovado hoje aqui na Câmara é assim, tem a ver também com o contexto de emergência. Tudo é emergência, inclusive moradia, embora você não resolva o problema de moradia assim, tchan, na emergência. Mas... aquele prédio que caiu no Paissandu, lembra? Ali era uma ocupação horrorosa, nada a ver com movimento social de ocupação. Ali era um condomínio explorado por gente gananciosa que se beneficia da miséria alheia. Ali as pessoas tinham que pagar para morar e não era para manter um coletivo porra nenhuma. Era um pagamento mesmo para ter o direito de viver ali num lugar que era um pardieiro, era imundo, era inseguro, era perigoso, era horroroso, horroroso. Bom, pegou fogo, desabou. Ali era um prédio da União, onde já tinha sido Polícia Federal, INSS. Sabe que quando eu fazia teatro nos anos 90, eu ainda peguei a fase de que você tinha que apresentar o espetáculo para os censores da Polícia Federal, para eles dizerem o que podia e o que não podia ter na peça e qual que ia ser a idade autorizada a assistir. Imagina, um grupo de teatro amador tinha que chamar a Polícia Federal para assistir o ensaio. Inacreditável. Eu tive que ir lá pegar a Polícia Federal. Bom, o prédio caiu, mas já tinha uma negociação em andamento com a prefeitura assumir ali aquele prédio e transformar em moradia. O prédio caiu, mas ainda havia o interesse da prefeitura em receber a doação daquele terreno por parte da União, vai, do governo federal, vamos dizer assim, para fazer moradia popular na região super central da cidade. Acontece que o Poder Executivo não pode simplesmente aceitar uma doação de um terreno sem que ele tenha uma autorização legislativa para isso. Dá até para entender por quê, né? Porque senão, imagina que a prefeitura recebe em doação uns puta de uns abacaxi que dá mais dor de cabeça e despesa e não resolve problema nenhum da cidade. Não, nesse caso não, é uma doação super pertinente, a gente precisa produzir moradia no centro da cidade. Isso é sempre uma medida urgente, a habitação tem muita demanda também, então isso foi incluído hoje nesse projeto e aprovamos a permissão para que a prefeitura aceite a doação do governo federal. Bom, acho que de notícias da cidade tá bom. Vamos falar agora de coisas auspiciosas e animadoras.
Tem aqui uma plataforma. Ai, quanta gente entrou e eu não vi. Oi, Adilson. Oi, Nilmares. Oi, Alexandre. Oi, Amanda. Amanda me ajudou aqui. APPGG, Agente de Políticas Públicas e Gestão Governamental. Eu acho que tem de AGPP também. Auxiliar de Gestão de Políticas Públicas. Enfim, tem vários concursos aí que estão vencendo agora e a gente espera muito que o prefeito... Eu ia cruzar os dedos, mas não dá, então pera. A gente espera muito que o prefeito sancione tudo isso. Aí vamos lá, iniciativas bacanas, auspiciosas, mas que dependem também da adesão das pessoas. Olha aqui, tem uma plataforma de arrecadação de recursos que não é muito manjada, não, que é o Abacaxi, com S-H-I. Eu já usei o Abacaxi para a gente arrecadar recursos para um exame genético de uma menina do interior de Minas. Funciona super bem. E aí no Abacaxi tem a plataforma Adote uma Planta. Olha a carinha do... Adote uma planta. Como a quarentena se estenderá até pelo menos o dia 10 de maio, estamos lançando a segunda rodada da campanha com novas plantas para não deixar nossos parceiros, produtores, caminhoneiros, etc., e as plantas sucumbirem à falta de demanda. São mais 11 espécies que você pode pedir para entregar em qualquer bairro da capital. Tem a hashtag que corre no Insta, fique em casa e cuide da sua plantinha. Como funciona? Você pede plantas que estariam morrendo, coitadinhas, por falta de cuidado, por falta de cliente. E aí elas são entregues em casa. E aí tem aqui a lista das plantas disponíveis. Olha que legal. Com R$65 ou mais, você recebe uma planta da sua escolha, que pode ser filodendro sanguíneo, ou guaimbê, ou samambaia americana, ou samambaia azul, ou espada de São Jorge, ou liríope verde, ou aspargo alfinete, ou dianela? Tem uma flor chamada Daniela, tem dianela? Duas plantas, liríope mais guaimbê. E assim por diante, você pode encomendar as plantas e tê-las entregues na sua casa. Quem pedir agora tem a entrega prevista para o dia 5 de maio de 2020. E o pessoal que organiza está avisando aqui que é personalizável. Você pode compor aí o conjunto de plantas que você quiser. Se você procurar Adote uma Planta na plataforma Abacaxi com SHI, acho que vai aparecer. Eu abri de um link que me mandaram no Zap, mas vai aparecer. Outra campanha muito legal é... Cadê? Como chama? Amigos do Zoológico. O que acontece? O Zoológico de São Paulo tem como uma parte importante da sua manutenção bilheteria. Tá fechado. Então, agora tem essa campanha Amigos do Zoológico. É uma compra antecipada de ingressos com super descontos. Oi, João Faria? Oi, João Faria. Rogério Mion, Clarice Costa... É um prazer tê-los aqui. Olha só, com a campanha Amigos do Zoológico, você pode comprar antecipadamente ingressos para o zoológico com um super desconto, e assim você ajuda a instituição a se manter. Então, o ingresso individual de adulto, que normalmente custa R$45, se você comprar agora, você paga R$25. O ingresso individual meia entrada, que serve para crianças até 12 anos, aliás, de 6 a 12, porque abaixo de 6 não paga. Para crianças de 6 a 12 anos, para o acompanhante de pessoa com deficiência, idoso com mais de 60, estudante com carteirinha, professor, diretor, coordenador pedagógico das redes públicas de escola, tanto estadual quanto municipal, todos esses pagam meia. E a meia, que normalmente é 20, tá saindo por R$15. E aí, para comprar, você entra na internet, na página oficial, adquire, e aí você tem 6 meses para usar o seu ingresso e ajuda a manter tudo funcionando no Zoológico de São Paulo. Então, eu entrei no Google para achar. Se você colocar lá Amigos do Zoo, vai ser uma das primeiras respostas. E uma sugestão: que tal você comprar ingresso para dar de presente para alguém? Uma coisa que a gente adora fazer nos nossos projetos com população em situação de rua. A gente, eu digo todo mundo que faz projeto com Pop Rua, ou com crianças que moram em abrigos, em centros de acolhida, né, serviços de acolhimento, é levar para passear. Então,
tipo, aproveitando que a minha entrada tá R$ 15, quem puder, quem tiver condições, compra logo umas 10 meias entradas e depois leva uma molecadinha para passear no zoológico daqui a 6 meses, quando todos estivermos saindo mais de casa. Se eu sou super, hiper, ultra fã de zoológico, não. Se você tira animais da natureza para colocá-los num espaço confinado, eu não acho legal. Mas muitas vezes os animais zoológicos foram resgatados de situações de sofrimento. Eles já não foram trazidos do seu ambiente natural, mas estavam sendo explorados em circos, maltratados, estavam sendo traficados, porque tráfico de animais é uma das atividades mais lucrativas do mundo. Tem a ver, inclusive, com a gente estar aqui sofrendo com Covid, né? Porque a utilização indevida de animais silvestres como alimentação ou confinados em locais em que tem animais para o consumo, não é só que comem morcego, não, comem galinha, comem porco, no mesmo lugar onde tem morcego. Os animais que são sacrificados, porque supostamente tem poderes afrodisíacos. Então, quando o zoológico tira um animal da natureza para que ele fique ali em exposição, aí eu não gosto. Mas quando um zoológico existe, inclusive para receber animais que foram resgatados de cativeiros, de tráfico, de exploração, aí é legal que tenha um zoológico que reproduza da melhor maneira possível o ambiente natural, com espaço, né? Com alimentação que reproduza ao máximo o que ele teria que fazer na natureza. Então não é despejar comida num coche, sabe? É ter um desafio ali para aquele animal obter alimentação. Então dá para ter zoológico, sim, que beneficiem os animais diretamente e não só aquela coisa de permitir o contato, a empatia, a sensibilidade, porque hoje em dia, até pela internet, dá para fazer isso. Tem os zoológicos virtuais incríveis, que são animais de verdade, mas que você assiste pela internet. Deixa eu ver o que mais que eu queria falar de coisas legais aqui. Plantas, zoológico. Falei já de violência contra a mulher. E tem várias iniciativas muito bacanas para apoiar as mulheres que são mais vítimas de violência ainda por causa do confinamento. A maioria absoluta, tipo 90% dos casos de violência contra a mulher acontece dentro de casa. O agressor é o seu companheiro, o seu marido, o seu padrasto, o seu pai. E aí, com todo mundo trancado em casa, isso se torna absurdamente maior. A humanidade ainda precisa apanhar mais um pouco. Modo de dizer, desculpem, mas a gente ainda não aprendeu muita coisa, né? Ainda é um conceito difundido mundialmente de que mulher apanha. Faz parte do relacionamento. Então, tem várias iniciativas muito legais para... Josene, fala com a sua mãe, legal. Tem várias iniciativas muito legais para atendimento, apoio, assistência a mulheres vítimas de violência. Eu vi uma um tempo atrás, depois eu vou pedir para a Amanda me mandar o link aqui de novo. É um videozinho como se fosse um tutorial de maquiagem. Então, quem ouve... pensa que a mulher tá aprendendo ali, acho que foi a Natura quem patrocinou, mas na verdade o vídeo é cheio de orientações e dicas assim para mulher que seja vítima de violência. Aí eu acho que hoje me mandaram alguma coisa da Avon também falando sobre isso. Pode deixar que a gente vai compartilhar tudo, viu? No Instagram, no feed, stories, Facebook, no site soninha.com.br. Mas parece que a Avon tem uma puta atuação em direitos das mulheres, em assistência à mulher. E criaram uma plataforma aí, um modo muito legal também. E outro dia chamei um 99... E aí aparece uma janelinha na hora, assim, que você entra no 99 para pedir um táxi ou um carro particular. Ele avisa que o 99 faz corrida gratuita se for para levar a mulher vítima de violência
na delegacia. Acho que é isso que diz a janelinha. Porra, muito legal, muito importante divulgar isso tudo. E aí, para concluir, Avon e Uber, o Silvio Daidone está me ajudando aqui. Então, para concluir esse ponto aí de mulher vítima de violência, o final é sempre as coisas mais legaisinhas, mas não é tão legal assim, mas é importante falar. Quando uma mulher é vítima de violência, ela tem medo e ela tem vergonha, muita vergonha. É horrível, horrível ser vítima de violência. Eu já fui vítima de ameaça e você já quer se esconder. Tipo assim, ai, que vergonha. É horrível, é horrível. E a gente vive dizendo para as mulheres que elas não têm que ter vergonha de ser vítima, né? Tem campanhas assim, quem tem que ter vergonha é o agressor. Não é a vítima que tem que vergonha, que tem que ter vergonha. E eu assisto muito Law and Order Special Victims Unit, SVU, e os policiais, os promotores lidam com isso o tempo todo, de dizer para as vítimas de estupro, de agressão sexual, de violência, é assim, não é você quem tem que ter vergonha. Você tem que, assim, eu entendo a sua vergonha, eu entendo a sua dor de você chegar em público, num tribunal, e dizer, ele fez isso, ele fez aquilo. Mas não é você quem tem que ter vergonha. Então, assim, a mulher vítima de violência, ela tem vergonha. Ela tem vergonha das amigas, ela tem vergonha da vizinhança, ela tem vergonha dos filhos, ela tem vergonha dos pais. Então, a gente tem que dizer para as mulheres vítimas de violência, você não tem que ter vergonha de nada. Sabe por quê, inclusive? Que por causa da vergonha, ela deixa de pedir ajuda. Ela deixa de pedir ajuda porque ela tem medo do agressor? Sim, é verdade. E como é que ela pode ter mais proteção em relação ao agressor? É se ela pedir ajuda. E aí ela tem vergonha de pedir ajuda para as amigas. Ela tem vergonha de ser julgada, de ser humilhada, de ouvir falar assim, porra, mas já não te falei para largar desse traste? Porra, te avisei, meu, que esse cara não presta. Porra, o que você tá fazendo ainda com essa mala? Guarda para você esses seus comentários. Se você tem uma amiga, uma conhecida, uma vizinha que precisa da sua ajuda, porque ela tem um agressor dentro de casa, não julga, ajuda, apoia, oferece a sua casa, oferece o seu telefone, oferece a sua companhia, oferece o seu ouvido, oferece o que você puder oferecer. Tem gente que pode oferecer a casa, tipo, tem um quarto aqui, vem pra cá, sai de casa agora, pega o que você puder pegar, e corre pra cá e você dorme aqui hoje, enquanto a gente providencia alguma coisa melhor. Tem gente que não pode, não tem a menor condição de oferecer a própria casa. Mas, porra, oferece o seu apoio. Oferece o seu ouvido. Não vai. Depois você conversa com a sua amiga e fala, porra, já te falei pra você largar desse traste. Mas agora, ela já tá mal, pô. Ela precisa de ajuda, ela precisa de aconselhamento, ela precisa de apoio, ela precisa de respaldo. Ela precisa de orientação. Então, se você conhece alguém vítima de violência, ou se você não conhece, mas você está percebendo que uma pessoa está sendo vítima de violência no seu prédio, na sua rua, no seu trabalho, ofereça o seu apoio. E o seu apoio discreto, o seu apoio firme, respeitoso, não precisa dar um escândalo. Não precisa piorar as coisas mais ainda. Mas é muito importante que se ofereça apoio. Combina com a pessoa, passa um papelzinho assim para ela, salva o meu celular lá como contato e escreve lá, tia Maria do Brigadeiro. E se precisar, você me liga, cria um código, cria uma senha, cria também nesses seriados de policial que eu adoro assistir, tem sempre os infiltrados. E tem uma palavra, tem um código ali, tem uma senha que, tipo assim, na hora que deu merda, você fala, povo, invade porque fudeu. Então, cria uma senha, ofereça uma senha para as pessoas que você conhece, que talvez estejam passando por situações de risco e de perigo. Eu falo assim, qualquer coisa você me liga e pergunta, oi, vocês estão entregando pizza hoje? Isso já é uma senha para tomar alguma providência para socorrer essa pessoa. Além de os dispositivos, os aplicativos que existem,
E vários deles são assim, disfarçados, sabe? É um aplicativo que você baixa lá e é tipo isso, marmita delivery, e não é. Na hora que a mulher acessa aquele aplicativo, ela não precisa falar nada, aquilo já soa um alarme e alguém já vai aparecer para ajudar. Mas lembre-se também que às vezes a melhor ajuda, a ajuda que a mulher precisa naquela hora que ela tá com medo, correndo perigo, nem é da polícia. Porque a polícia vai demorar e quando vai chegar vai criar uma outra situação terrível. Já vivi isso, a polícia chega e fala assim, então a senhora quer que eu faça o quê? Eu vou ter que levar ele pro distrito, a senhora vai ter que ir junto. Tipo, sim, as forças de segurança precisam ser acionadas, sim, quando tiver que ser acionada, mas nem sempre a força de segurança é o que vai dar o melhor encaminhamento ali, naquela hora, 11 da noite. Então, às vezes, você precisa, sim, de uma amiga que fala, vem pra cá e vamos juntas pra delegacia, vamos juntos chamar a polícia. Para variar, eu espero ter mais ajudado do que atrapalhado, mais esclarecido do que confundido. Ah, a Miriam está dizendo aqui, maus tratos com crianças, como denunciar? Pois é, então, também é o seguinte, maus tratos é crime e o melhor jeito é, se é um crime que está ocorrendo ali naquela hora, tem uma criança sendo agredida, uma criança sendo espancada, é polícia. É 190. Essa é a emergência, chama 190. Tanto a mulher, quanto uma criança, quanto um idoso, quanto uma pessoa com deficiência, quanto uma pessoa qualquer sendo agredida, chama a polícia. Agora, se você percebe que vem ocorrendo, que ocorreu ontem, eu tô vendo essa criança aqui, tá estranho, ela tá com sinais de agressão, ela tá redia, aí você pode acionar o conselho tutelar. E o Conselho Tutelar tem o dever de acionar os outros órgãos públicos. O que nem sempre funciona é você ligar para o Conselho Tutelar na hora, como se o Conselho fosse capaz de reagir a uma ocorrência ali no ato, ali. Então, sim, o Conselho Tutelar precisa ser acionado, mas na hora do flagrante da emergência, liga 190. E se... É o que pode acontecer, né? Se a agressão está acontecendo dentro de uma comunidade, que se chegar a polícia lá para socorrer a mulher, para socorrer a criança, aí fudeu de vez, porque a polícia não é bem-vinda na comunidade por mil e duas razões, por erros da polícia, acontece sim, a polícia erra e não é bem-vinda, ou porque é a bandidagem que manda no pedaço e quer tudo menos polícia lá dentro. Então, dependendo do lugar onde a pessoa mora, se ela chamar a polícia, ela tá fodida no dia seguinte. Ela vai ser expulsa da favela, tá entendendo? Da ocupação, do cortiço, do diacho que seja. Então, esse é mais um caso em que a gente precisa de amigo e de amiga. Então, se você não vai poder chamar a polícia para te acudir, então tem que ter uma amiga que vai lá e fala assim, chega, vambora. Vambora, vambora, pega essas coisas, vambora, vambora, vambora. E amanhã a gente volta aqui e resolve isso de outro jeito. Deixa eu ver, acho que não tem mais nenhuma pergunta, nenhum comentário. Agradeço demais, não só a audiência, como a participação de vocês. Com perguntas, com comentários, com sugestões. Vou encerrar o ao vivo agora. Sabe que tem um termo regimental, quando a gente encerra qualquer coisa, plenário, audiência pública, reunião de comissão, a gente fala assim, nada mais havendo a tratar, declaro encerrados os trabalhos. Que é uma puta mentira, como assim nada mais havendo a tratar? Tem uma porrada de coisa para tratar, acabou a sessão, acabou o tempo regimental. Então eu vou usar esse meu jeito de terminar as reuniões, que é o seguinte, muito mais havendo a tratar, mas muito mais havendo a tratar, declaro encerrada esta transmissão ao vivo, mas continuamos conectados pelo Instagram, Soninha Francine, Soninha Francine Underline Oficial, Facebook também tem o perfil e a página, é tudo Soninha Francine, o Twitter é Soninha Francine, o e-mail é rp@soninha.com.br e se vocês mandarem perguntas, sugestões, críticas, reclamações e a gente demorar para responder, reitera, insiste, cobra. Por favor, eu não vou ficar chateado se você cobrar. Eu vou ficar chateado se você não receber e não me cobrar e eu ficar em dívida, certo? Obrigada. Ó o joinha após acidente doméstico. Pelo amor de Deus, gente, não é nem um L, nem uma arma. É um joinha. Tchau!